Imbecilidade é essa? Não pode escorrer, não pode se esconder. Não tens onde te esconder.
La mort produit toujours un tombé inévitable. Mais que fait le croque-mort ? Mieux ce sera. Arnaud. Olá. Thank you.
isso. Não te importa. Temos aqui. Não está respirando, mas morreu há pouco. Ainda está quente. O que aconteceu aqui? Alguém viu o assassino? E tout de même particulièrement hideux. Un peu de patience, les amis. La cigarette tricolore, nous les tirons. O que te dá o direito? Vejo como tu é. Queres problemas? Olha, eu não sei. Eu não posso contar o que eu sei. Vi que alguém viria para me ajudar. Tarô para amigos poderosos. E agora alguns acreditam que eu influencie esses amigos e me querem mal. Eu vi meus inimigos em um sonho. Vem comigo e eu sentirei a presença deles. Cidadão, não tens muito tempo para viver. O quê? Encore une heure pour revenir rue de la Piscine. Cidadão,
Sinto que teu marido esteja tendo um caso. Com tua licença. Em meu sonho, um dos assassinos era do interior. Sim, um tipo de fazendeiro. Ele é perigoso. Sinto uma presença maligna. Sim, ele está em algum lugar próximo, tenho certeza. É ele. La coquille tricolore contre les tyrans. Muito eficiente. Que está prestes a chover. Lembro-me agora, um soldado querendo me matar. Procure por um homem de uniforme. Uma voz sussurra para mim. Um homem com intenções malignas está logo ao leste. Ou, espera. Leste ou norte? Não está claro. Talvez. Sul. Como no meu sonho. Indo embora? Por quê? Eu só quero enfiar tua cara pra dentro. Onde pensas que vá? Matar? Esparrajar? Maldição! Estás querendo alimentar as minhocas, desgraçado? Não fui eu. Relaxa. Esse defunto tem que ter de pegar! Não sobrará nada de ti! Solta a tua energia para o seu filho! É isso aí! Vou perder o sonho. Enviado para o grande além! Tenho a distinta sensação de que um homem do direito me quer mal. Um advogado. Sinto um homem capaz de violência impensável. Ah, com licença, és tu? Ainda alguém vaga por aqui com intenções assassinas. Lá! Ele se juntou ao coro invisível. E um sujeito suspeito? Sim, eu o vejo no olho da mente. Um impostor? Um bandido? As vibrações de perigo estão ao nosso redor, mesmo aqui neste lugar. Ah, o homem do meu sonho! Ah,
ça va pas payer. Tu passes. Ah. Entra já aí! Já são 3 vezes esse mês. Preciso comer. Tens que me alimentar. Dá certo. Calado. O que queres? Muitos crimes. Quer ajuda? Eu tenho tudo absolutamente sob controle. Muito obrigado. Ha! E quanto aos assassinatos sem resolução? Cala a boca, Vidoc! Pensa nisso. Ele resolve, tu ficas com crédito. Assim, tu resolves um assassinato e te dou uma arma do depósito. Enquanto isso, eu tenho coisas importantes pra fazer. Hey! Eu conheço as ruas. Posso te ajudar. Por que eu faria? Porque aquele porco fedido e idiota do chefe da polícia não tem a menor ideia do que fazer para dar a um trombadinha como eu uma esperança de que um dia, essa cidade não seja um lugar de merda para morar. E por que eu estou entediado pra cacete? Pelo amor de Deus, Vidoc, calado! Há algo de sombrio em monges. Trancados desse jeito em um prédio grande. Pode ser difícil para as pessoas, mas é melhor dar uma olhada no monastério aqui na ilha.
donc tête, toi. Combien m'en offrez-vous? 70 livres? Vendus! Pourquoi avez-vous tant d'agitation? Meu Deus! Os freis Stanislas, Bernard e até mesmo o respeitado Frei Benoît e depois o Frei Jean, todos mortos. Vai além de qualquer compreensão. Três monges sobrevivem. Louvado seja!
Mas não ouso pensar. É possível que o assassino seja um deles? Não. Ridículo. Qual deles seria capaz de tamanha atrocidade? Tanta coisa aconteceu. Primeiro, a morte dos monges mais velhos. O Frei Jean serviu vinho a eles e eles imediatamente ficaram muito cansados. Eles foram para a cama e não consegui despertá-los. Eu corri até o doutor. Quando voltei, o que encontrei? Estavam todos mortos. E lá estava o Frei Jean, enforcado na mesa dele. Tanta coisa aconteceu. Primeiro, a morte dos monges mais velhos. Vi um monge bem ali, começando um incêndio. Um incêndio? Aqui no vinhedo? Bem, eu gritei para ele sair daqui e ele fugiu. Queres problemas? Mas não ouso pensar. É possível que o assassino seja um deles? Não. Ridículo. Qual deles seria capaz de tamanha atrocidade? Tanta coisa aconteceu. Primeiro, a morte dos monges mais velhos. O Frei Jean serviu vinho a eles e eles... Eu? Um assassino? Pelo contrário, fui atrás do médico. Ça, ça sent les ennuis.
Mas não ouso pensar. É possível que o assassino seja um deles? Não. Ridículo. Qual deles seria capaz de tamanha atrocidade? Longe bem ali, começando um incêndio. Um incêndio? Aqui no vinhedo? Bem, eu gritei pra ele sair daqui e ele fugiu. Seja um deles? Não. Ridículo. Qual deles seria capaz de tamanha atrocidade? Longe bem ali, começando um incêndio. Um incêndio? Aqui no vinhedo? Bem, eu gritei pra ele sair daqui e ele fugiu. Estou muito preocupado com o Frei Honoré. Ele e Frei Jean eram muito próximos. Temo que a morte de Jean tenha afetado a sanidade de Honoré. Estou muito preocupado com o Frei Honoré. Ele e Frei Jean eram muito próximos. Assassinato é um pecado mortal. Somos todos pecadores, mas matar vai além das minhas capacidades.
A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos, rezamos e fazemos o melhor possível. Pequenas pistas podem ser discernidas, como nas escritas dos profetas. Acredito que Nostradamus seja um. A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos, rezamos e fazemos... Foi previsto que os conspiradores morreriam dormindo. Jean foi vítima de fratricídio. É assassinato cumprir uma profecia? Está tudo virando verdade, eu vos digo. Até isso. Ele é meio estranho para mim. Ao prender o louco, 9 em 10 vezes estarás certo. Vá em frente. Segue aquilo que encontraste, chegarás lá. Segue aquilo que encontraste, chegarás lá. Sou Madame Tussauds. Posso fazer esculturas de cera e máscaras mortuárias. Eu prometi à Assembleia que faria máscaras de vítimas famosas da guilhotina. É terrível, mas foi o único jeito de sair da prisão. E agora alguém roubou as cabeças que me foram dadas. Podes, por favor, encontrá-las para mim? Uma amiga descobriu algo que podes achar importante. Ela me mandou esta carta. Thank you.
Dizem os boatos que um soldado que guarda Sainte-Chapelle queria a cabeça de Olympe de Gouges. Ele estava apaixonado por ela à distância. O juiz no Palácio da Justiça que condenou Jacques e Hébert aparentemente queria a cabeça de Hébert como troféu. Yeah!
para que respeitasse a lei.